Se não deixa pegar o celular, é porque tá traindo e tá mentindo, alguma coisa tem. Se não deixa pegar o celular, é porque tá devendo, me enganando de papo contra alguém. Essa história vai dar o que falar. Eu descobri a senha do seu celular e machucou tudo que eu vi. Eu fui na sua página e no seu WhatsApp, vi suas mensagens todas. Agora eu entendi o seu desespero. Até no banheiro leva o celular. Desliga se eu tô do lado, diz que está descarregado ou que esqueceu o carregador. Se não deixa pegar o celular, é porque tá traindo, tá mentindo, alguma coisa tem. Se não deixa pegar o celular, é porque tá devendo, enganando de papo todo alguém. Se não deixa pegar o celular, é porque tá traindo e tá mentindo, alguma coisa tem. Se não deixa pegar o celular, é porque tá devendo, enganando de papo contra alguém. Eita, nós! Ei, rapaz! Assim, ó. Descobri a senha do seu celular e machucou tudo que eu vi. Eu fui na sua página e no seu WhatsApp, vi suas mensagens todas. Agora eu entendi o seu desespero. Até no banheiro leva o celular. Desliga se eu tô do lado, diz que está descarregado ou que esqueceu o carregador. Se não deixa pegar o celular, é porque tá traindo e tá mentindo, alguma coisa tem. Se não deixa pegar o celular, é porque tá devendo, enganando de papo outro alguém. Se não deixa pegar o celular, é porque tá traindo e tá mentindo, alguma coisa tem. Se não deixa pegar o celular, é porque tá devendo, enganando de papo contra alguém. É, amor. Assim, se não deixa pegar o celular, é porque tá e tá mentindo, alguma coisa tem. Se não deixa pegar o celular, é porque tá devendo, enganando de papo contra alguém. Dererere, enganando de papo. Tá de papo comigo que eu sei, hein?